A trajetória de toda mulher é imposto limite de até onde ela pode ir, quais padrões deve seguir e o que esperam que ela seja. Eu resolvi tapar os meus ouvidos, escrever minhas próprias histórias, superar meus próprios obstáculos. Não sou definida por rótulos. Sou mulher, sou guerreira, sou quem eu quiser. Empodere-se!